A Apple Brasil foi mutada Após uma denúncia feita ao PROCON ao Programa de Proteção de Defesa ao Consumidor do Piauí, do Ministério Público do Piauí, e vai agora pagar uma multa de mais de 2 milhões junto à recursal do PROCON, pela venda, no caso, como o Paulo mencionou, de celulares desacompanhados dos carregadores de bateria, o que caracteriza como prática abusiva e violação, de acordo com o Código de Defesa do Consumidor. A ação aconteceu durante uma segunda sessão da junta que foi realizada. No, dia, no último dia 22, é, 23 perdão, de fevereiro. O colegiado decidiu, pela aplicação de uma multa à empresa é, por mais de 2 milhões de reais. É, foram julgados 25 processos, sendo 16 recursos, 4 termos de transação administrativa e 5 arquivamentos. No ano de 2020, carregadores de parede e o, e o fone de ouvido pararam de acompanhar o telefone na caixa e os usuários passaram a ter que comprar os itens de forma separada. A época, a Apple alegou que interrompeu a venda do carregador para diminuir as emissões de carbono e também reduziu o tamanho das caixas, permitindo que a empresa envenida mais caixas por remessa e realizem menos remessas de modo geral. Atualmente o site oficial da Apple no Brasil é, dispõe de um, de um adaptador de energia no valor de R$ reais. Os fones de ouvido com fio é, não são mais vendidos e no site possuem outros modelos, a maioria sem o fio que varia de R$ 749,00 a mais de 6 mil. Aí, uma prática realmente considerada abusiva, infelizmente, muitos. É, fabricantes têm adotado essa prática de da venda do celular, do aparelho celular sem o carregador. Né? Como se fosse realmente necessário fazer uma outra compra, né? porque aparelhos como esses, os de últimas gerações, da, da Apple, por exemplo, chegam aí facilmente a casa dos 8, 10 mil reais. Então você imagina só, fazer uma compra de um aparelho telefônico nesse, nesse valor. Né, do, de 8, 10, 12 mil reais de, a depender do modelo, né, da, da quantidade da memória. Enfim, né, são várias as variantes. Já fazem essa diferenciação. Né, porque o mesmo modelo tem três a quatro tipos. Né, porque aí cada um com um tipo de memória. Uh, e Se você precisa de uma memória extra, né, às vezes você compra um com a memória, capacidade de memória menor. Você pode ter que comprar memória extra né, junto à, à, à loja. É, de aplicativos ali do, do sistema operacional, da fabricante. É, além disso tudo faz essa compra em um valor exorbitantes como esse que né, nem todo, todas as pessoas têm condição é, não é algo tão acessível, Além disso, você precisa ainda comprar um carregador, o mínimo, para o celular e poder funcionar. E eles ainda funcionar. deixam claro que o carregador da Apple é o mais indicado para você utilizar no telefone da mesma marca. Ou seja, é a prática de venda casada. Total, assim. Então, ou seja, né, é, além dessa prática abusiva, realmente criminosa, porque é, o básico para você... A gente compra um aparelho de celular, gente, é preciso que o mínimo para que ele funcione, ele está com a bateria carregada. Né? E aí, à medida que você usa, obviamente vai descarregar, você precisa ou seja, do primeiro dia, você já precisa estar com, com o carregador ali à disposição. Então, ou seja, além do mesmo dia que você compra o aparelho, você já tem que estar no mínimo ali, já com o carregador também. Uh, então, a partir do momento que se pratica isso, fica é, claro, escancarado a prática e abusiva desse crime de venda casada. Então, justiça do Piauí fazendo jus realmente aí realmente ao direito do consumidor e você que se sente lesado também tem total direito de procurar uh, a justiça de, de entrar com uma ação de cobrar uma resolução e nesse caso aí para a pessoa que entrou é, se deu bem inclusive né uma quantia considerável realmente mais de dois milhões de reais eram 20 processos uh, para isso, justamente assim. então de fato uh, é necessário, é importante a gente conhecer os direitos, né, que temos e buscá-los, né, reivindicá-los. A gente fala sempre assim de dizer, eu mesmo né, já disse aqui várias vezes, só no programa de hoje, que é preciso a gente fazer a nossa parte, é né, no questão da dengue. A gente falava agora há pouco da dengue, que é preciso a gente fazer a nossa parte, manter a nossa casa livre dos focos, né, não manter a água parada, fazer toda aquela a, a, as medidas de proteção que a gente já conhece. Mas e aí que é nosso dever. Mas também na hora do direito, aqui a gente está fazendo justo também. Você tem, se é um direito seu vá atrás dele busque e com certeza a justiça vai fazer acontecer vai fazer com que isso seja voltar para você de forma positiva